Antes de começarmos, respire profundamente. A prosperidade não é algo que você persegue, é algo que você permite. Quando você libera crenças antigas, medos, escassez e memórias que não te servem mais, você abre espaço para que a energia do dinheiro volte a fluir. O dinheiro não é inimigo, ele é apenas energia, resposta, movimento. Ele busca quem está em paz, quem está aberto, quem está disposto a receber. Hoje, ao fazer essa prática, você declara ao universo: eu escolho viver em harmonia com a abundância. Eu me permito receber. Que esta limpeza toque lugares profundos, trazendo leveza, clareza e um novo ciclo financeiro abençoado. Repita: dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo.
Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito.
Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata.
eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Respire fundo novamente. Perceba como a sua energia mudou. O dinheiro, que antes parecia distante, agora responde ao seu chamado, porque você purificou o caminho. O universo sempre quis te entregar mais, e agora você está pronto para receber. Lembre-se, tudo que você abençoa, te abençoa de volta. Abençoe o dinheiro, abençoe sua vida financeira, abençoe a si mesmo. A prosperidade é seu estado natural. Caminhe com confiança e deixe que a riqueza inesgotável do universo flua através de você com leveza e gratidão. O melhor ainda está chegando e virá de maneiras inesperadas e surpreendentes. Eu recomendo que você faça essa prática por 27 dias consecutivos e repita sempre que sentir necessidade. O dinheiro é energia viva e quando você o honra, ele retorna multiplicado. Eu amo você. O universo pode me surpreender. Se essa prática tocou seu coração, te trouxe paz ou clareza, eu te convido a continuar essa jornada comigo. Curta esse vídeo, se inscreva no canal e compartilhe com alguém que também precisa limpar suas crenças financeiras e abrir caminhos para a prosperidade. Sua interação fortalece essa corrente de luz, permitindo que mais pessoas recebam a cura, a limpeza e a abundância. Juntos, espalhamos energia boa, transformação e riqueza divina.